Do Rio Grande Rural dessa semana é especial direto da Expo Direto Cotrijal em Não Me Toque. Confira os destaques dessa edição. Expo Direto Cotrijal, uma das maiores feiras do agronegócio internacional, é realizada em Não Me Toque. Pavilhão da Agricultura Familiar atrai visitantes com os deliciosos produtos das agroindústrias familiares. Os espaços temáticos da Emater na feira. Emater divulga estimativa para a safra de grãos de verão. Vamos ver algumas dicas e sugestões de uso de plantas do Horto de Plantas Bioativas. E as receitas que são destaque na Cozinha Show da Emater. Assista o Rio Grande Rural no domingo às 8 horas da manhã na TVE e também nas emissoras parceiras. TV Brasil, Rede Vida, TV Assembleia, TV Caxias, TV Campos, UFSM, TV UCPEL, TV Unisc e Agro Brasil TV. Confira ainda através do nosso canal no YouTube. Acesse youtube.com/ematerrs.